difícil, mais uma temporada do Copel Telecom com dificuldade embaixo da tabela, time pressionado, sob pressão. Quem entende o mínimo de esporte sabe que é bem difícil jogar nessa situação, né, na zona de rebaixamento. Falta um pouco mais de personalidade, sem dúvida alguma, em momentos decisivos, como o quarto set, né, para a gente garantir 3 pontos. Né, os jogadores têm que entender que 1 ponto faz muita diferença nessa situação e não vem acontecendo isso. Né, foram cobrados já pela diretoria toda a situação nossa, mas não adianta só se a gente cobrar lá e a gente não mostrar aqui como nós não mostramos no quarto set de não finalizar e levar os 3 pontos para casa. Merecida vitória, Juiz de Fora a gente sabe que vem fazendo uma excelente campanha. Fico feliz, porque também sofreram bastante a temporada passada, né? Minha vontade era para estar ali junto com eles, realmente, ali fazendo uma excelente campanha. Então, parabéns a vocês, parabéns a Juiz de Fora, que vem aí reformulando tudo, trazendo uma garotada. Então, fico contente, né? Não pense que eu não fico contente, que eu fico muito contente em ver, né, garotada aparecendo, mostrando, jogando, se dedicando, se esforçando ao máximo. E é isso, agora tem que correr atrás, descansar, jogar, tem um jogo sábado já em casa. E tentar subir na classificação. Próximo jogo, confronto direto. Quando o Caramuru, o Maringá chega aos 8 pontos, o Caramuru chegou aos 5 pontos, o São Bernardo logo em cima com 11, 10 pontos, agora embolou tudo de vez ali embaixo também. É difícil falar um pouco sobre esses três últimas equipes. A pressão é muito grande psicológica de estar numa realidade que alguns times aí não deveriam estar, de repente ou apresentar um voleibol. Porque é uma luta muito grande para a gente formar uma equipe e depois ficar lá embaixo, mas faz parte, né? Tem que ter algum, né? O primeiro escalão, o meio escalão e o último. E a gente está nesse bolo. É ter paciência, né? O que eu peço para os caras, até que eu chamo de garoto, mas já tem 30 e poucos anos, né? Que eu tenho 41, é que eles tenham mais calma em momentos decisivos, né? Tenham mais tranquilidade com a bola, tenham mais carinho com a bola. Então isso é o que eu vou procurar falar para eles para a gente enfrentar, né? Esse jogo de sábado. Lá em Maringá, que o torcedor lá em Maringá vai ficar muito em cima, se tudo correr muito bem, a gente sabe muito bem como é que é torcedor, fica do nosso lado, mas se tiver tudo correndo mal, o torcedor vai pressionar a gente, e aí é mais uma pressão que, na minha opinião, os jogadores têm que ter essa consciência de saber que isso, vão passar por isso, é a nossa profissão e faz parte disso. Classificar, repito novamente, vocês não têm ideia, ou têm ideia, não sei, do estresse, do nervosismo que eu passo constantemente com esse possível rebaixamento novamente, eu estar lá embaixo naquela zona. Tenho os meus patrocinadores que eu tenho que dar sempre confiança. Como eu dou para os meus jogadores, com certeza eu estou dando a mesma confiança para os jogadores. Não, procuro não pensar nessa situação, procuro pensar e vou pensar somente nisso, como aconteceu aqui, né, da outra vez. Agora eu tenho que pensar, ver se vai continuar, se não vai continuar a equipe. O momento não é de pensar sobre isso. Obviamente que eu, como presidente da equipe, já coloquei toda a minha diretoria para estar também trabalhando nessa parte, porque eu tenho que me preocupar agora em conduzir a equipe, né? Mas algumas coisas eles tentam evitar, né, que eu fique sabendo dos bastidores, mas eu sempre tenho um caminho ali que eu consigo mesmo assim descobrir algumas coisas e tenho que visitar alguns patrocinadores e fazer, né, toda aquela conversa, explicar toda a situação. É difícil, mas eu acho que o esporte é assim, saber passar por situações. Você às vezes está lá em cima, às vezes está lá embaixo, né? Às vezes você continua lá embaixo e tem que, né, se desistir aí fica fácil, tem que manter o foco e saber que a gente tem chances claras ainda de sair dessa zona de rebaixamento.